Será que a maré subiu tanto? O mar tá do lado da barraca. Caraca, mano. Fala, galera. Beleza? Aqui é o Rinaldinho. Tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amigos, o objetivo do vídeo vai ser simplesmente acampar na praia. Não sei se nós vamos conseguir, mas nós temos aqui uma barraca. Cada um pode montar um kit com algumas comidas, com um pouco de água pra gente poder levar. Porque a ideia vai ser sair agora, ainda à luz do dia, procurar um lugar legal, um local seguro pra gente acampar, montar a barraca e tudo mais. E tentar, de fato, acampar na praia. Pra acampar comigo, galera, eu convidei aqui a nossa amiga Jade. Oi, oi, gente. Acho que eu nunca acampei. Ah, não. Okay. Não, mostra no vídeo, só aqui. Já comecei assim, bem. Tá é a natureza. Não, eu chamado da natureza. Eu tô confiante que vai dar. Mano, o passarinho fez nas necessidades na Jade. Isso significa que ela vai ser uma boa acampeira. Temos também aqui a minha lindíssima namorada. Então, gente, eu voto assim, ficarmos em casa. Porque tem 2 segundos que saímos de casa, o pássaro já fez cocô na Jade, entendeu? A natureza é um sinal do universo falando pra gente ficar em casa. Hoje tem Wi-Fi, comida quente, cobertor e cama. Não, Aninha, hoje nós vamos acampar. E quem vai me ajudar a te convencer é o próximo convidado, Guilherme. Hoje eu vou comandar isso aqui, porque da última vez só eu fiz tudo no acampamento. Entendeu? Então dessa vez eu vou botar vocês pra fazer algumas coisas também. Deu pra limpar na Deu pra limpar, dizem que é sorte, né? Tô confiante. Dizem que é sorte. Quem diz? Nossa senhora. Enfim, galera, antes da gente sair pro nosso acampamento na praia, eu já queria pedir pra você que tá vendo esse vídeo não esquecer de deixar o like. 100 mil likes é a meta, e batendo 100 mil likes nós podemos trazer outros vídeos de acampamento acampando em outros locais. Então explode o like, se inscreve no canal se você não for inscrito pra você não perder os próximos vídeos. E me siga também no Instagram, que é @enaldinho, pra você não perder nenhuma foto, nenhum stories, nenhum vídeo que eu posto lá. Me siga lá, que é muito importante. E agora, galera, é o seguinte: precisamos nos preparar para este acampamento. Vamos agora, então, em busca da barraca, de comida, de água. A gente não pode esquecer absolutamente nada, porque se a gente esquecer alguma coisa, a gente não pode voltar. Então, meus amigos, vamos lá. Bom, galera, é o seguinte: daqui a pouco escurece, então a gente tem pouco tempo para arrumar as coisas, sair, encontrar um lugar bom para acampar e montar a barraca. Sendo assim, galera, eu peguei aqui, ó, uma barraca. Eu peguei também aqui uma lanterna, galera. Sempre bom, né, ter lanterna, até mesmo porque a gente tá indo pra um acampamento. E eu acho que com isso aqui a gente já consegue pelo menos dormir em segurança, entendeu? O que não pode faltar nesse acampamento é comida. Então eu e o Gui, a gente ficou encarregado nessa parte. Eu tô pensando em fazer uns sanduíches, o que é que você acha? Tá, então você faz um sanduíche, eu vou tentar pegar umas besteirinhas aqui. Uns chips, biscoitos, uns trem assim, fechou? Então, olha, eu acho que essa penca de banana, inclusive eu vou até colocar nesse saquinho aqui, ó. Que banana todo mundo gosta. Então eu vou colocar as bananas. E eu acho que eu vou levar também, gente, daqui o pimentinha, vai que alguém gosta. Pimentinha também, e aí pronto, aí ficou show de bola. Tô colocando queijo e presunto, e depois eu vou embalar no papel alumínio pra não ficar ruim. Tá, eu ia pegar sua fruta, mas eu vou levar também umas guloseimas aqui. E é aqui que a gente costuma guardar, ó, as coisas mais gostosas da casa. Então eu acho que eu vou pegar esses chips aqui, uns biscoitos, esse bolinho. E eu acho que é isso, acho que já tá suficiente. Eu fiquei responsável por uma parte muito importante, que é a água. O nosso filtro, ele fica aqui no nosso cantinho da bagunça. E é o seguinte, eu estou optando por levar 4 garrafas d'água, é justamente pra não dar confusão, que é pra um. Quando você divide a garrafa, sempre tem um que bebe mais do que o outro e isso gera briga. Então cada um vai ser responsável pela sua própria água. Então essa é a última e pronto! Estamos equipados de água pelas próximas horas. Bom, galera, já reunimos todas as coisas que a gente precisava pra esse acampamento. Estão preparados? Muito! Estamos, capitão! Tô me sentindo muito a Dora Aventureira. Onde está a mochila? Estamos agora indo em direção à praia. E o nosso primeiro grande obstáculo é encontrar um lugar bom pra montar a barraca. Vamos indo pra praia pra ver se a gente encontra o melhor local possível pra montar esse nosso acampamento. Foi aqui que teve um incidente com o monstro lagunés. Inclusive, eu vou até passar mais rápido aqui, porque já tá escurecendo e eu não quero envolver com isso de novo, não. Vamos lá, aperta o passo aí, gente. Aperta o passo aí. Ah, eu também não quero ficar perto desse rio, não. Estamos chegando na maravilhosa praia. O sol já tá começando a se pôr, então a gente tem que procurar rapidamente o melhor lugar nessa praia pra montar o nosso acampamento. Tem que ser rápido, porque segundo os meus cálculos a gente deve ter no máximo uma, no máximo 2 horas de sol. Temos aqui uma piscina natural causada pela maré, que subiu e deixou essa água aqui. De acordo com os meus cálculos, todo esse local que tem areia mais escura
altura, né, significaria estar molhada, é onde a maré chegou. Ou seja, nós temos que montar nossa barraca acima dessa região para não correr risco da maré subir e levar a nossa barraca. Estamos avistando agora animais que estão habitando a região. É, a gente está na selva. Olha que ele tem, parece um papagaio. Ah, não, isso vai bater cocô em mim de novo. Ali, tem um parado ali, ó. Se esses bichos que conhecem muito mais a natureza do que nós estão escolhendo ali pra ficar, eu acho que a gente deve pensar em ficar mais ou menos por ali. Pera, dos bichos ele vai roubar nossa comida inteira. Eu não tô afim de disputar território com o urubu, não. Ele com certeza vai ganhar. Eu acho que aqui pode ser um bom local, né? Eu gostei daqui. Eu acho que a gente tem pouco tempo pra montar tudo, porque o sol daqui a pouco vai se pôr. Vamos então estacionar nossa barraca aqui na região. Vamos montar ela o mais rápido possível, porque se o sol se pôr, a gente não vai ter luz pra conseguir montar ele, e aí o bicho vai pegar. Reinaldo! Reinaldo! Me ajuda aqui! Eu abri e virou tipo um paraquedas. Ô Guilherme, você tá achando o que você quer? Parasailing? Vai ser realmente difícil montar essa barraca desse jeito. Mas vamos tentar. Cada um segurando uma ponta aí. Caramba, é verdade. Só falta os palitinhos aqui. Ela tá completamente aberta. Como tá ventando muito, talvez pode ser interessante a gente buscar alguma coisa pra fazer uma fogueira, né? Vamos, Linha, nós duas. Verdade, então a gente já busca. A gente vai caçar lenha. Eu vou confiar essa tarefa pro Gui e pro Enaldinho consertar a barraca. Galera, a nossa barraca realmente tá quebrada. Os elásticos que se desprenderam aqui, eles têm um papel muito importante. Então eu e o Gui, a gente tá tentando improvisar a montagem da barraca, porque não tá rolando. A gente vai ter que tentar improvisar e torcer pra dar certo. Não, e assim, as meninas foram buscar madeira e elas estão contando que quando elas chegarem aqui vai ter uma barraca linda montada pra elas. Nossa, cara. E a luz tá, ó, acabando, então a gente tem que ir rápido. É. Gente, andamos muito e até então só encontramos isso. Tá até perdendo a luz do sol, né? A gente passou muito tempo procurando lenha. Eu tô contando com os meninos que já estejam montando a barraca pra já estar assim prontinha pra gente só deitar, comer, fazer uma fogueirinha. É, quero chegar, fazer a fogueira, deitar, comer, deitar e dormir. Ah, eu também. Desde que aquele pássaro lá fez cocô na Jade, tudo começou a dar errado. A natureza tá mostrando pra gente que hoje não é um dia pra gente acampar, não é um dia bom. Para de reclamar e me ajuda, Guilherme! Ai, você tá vendo aquilo dali? Jade, é perfeito! Vai dar pra fazer a fogueira. Vai dar, com certeza. Tem cara de pesar uma tonelada, vamos, né? Vamos tentar juntar nós duas e conseguir levar até lá. Pera. Vou pegar esse lado e pega dele. Tá bom. 2, 3 e... Nossa senhora! Ah, é muito pesado. A gente vai demorar bastante pra chegar lá. É bom que essa barraca esteja pronta. Eu também tô contando com isso. Mesmo com a barraca quebrada, conseguimos montar ela. Olha isso aqui! Boa, gente. Reinaldo! O vento é muito forte! Quase que a gente perde a barraca, mano! Tá escurecendo, pelo menos a gente montou ela. Vamos tentar fixar ela no chão com mais força. Porque olha aqui, o vento tá levantando nossa barraca. Vamos lá, Guilherme. Tá, a gente consegue. É tudo na adrenalina. Estamos colocando um pouquinho de areia na borda da barraca pra dar peso, pra ela não sair voando antes de escurecer. Colocamos areia quase que em volta da barraca toda. Agora eu acho que dá, Guilherme. Posso fazer o teste? Eu vou soltar. Pode. Aparentemente, aguentou. Aguentou. Vamos entrar agora, que eu acho que rolou. Vai lá. Sinta-se em casa, gente. Consegui. Agora sim. Nossa senhora. A gente vai conseguir montar uma fogueira. A gente vai. Eu tenho certeza. Caramba, eles montaram a barraca já. Olha. Ficou muito bonita. Ó, Jade, se eles conseguiram montar a barraca, a gente tem que fazer a fogueira. Sim. A gente trouxe lenha. Eu acho que uma fogueira agora ia cair bem. Olha o tamanho da lenha que a gente achou. Vai dar uma fogueira de festa junina. Não, gente, a gente passou alguns perrengues, mas ainda bem que as coisas estão começando a se ajeitar. Estão começando a gente já tem moradia, a gente já tem fogueira, a gente já tem comida, tudo indo bem. Então agora pode acender a fogueira pra gente. Você trouxe fósforo? Não. Eita, Jade. Eu também não trouxe fósforo, não. Mas isso não é sério, não. Fósforo, eu trouxe não. Lanterna. Eu fiquei encarregada pela comida, gente. E eu ia trazer só a água, eu não sabia que era pra trazer mais coisa. Tá, eu fiquei pela comida também.
O encarregado pela sobrevivência era... O Enaldo! Mas ninguém me falou que tinha que trazer fósforo, eu trouxe a barraca Enaldo, e lanterna. Fogo é o item básico de sobrevivência. Mas eu não trouxe fósforo, não. Ai, você não fez isso. Às vezes dá pra fazer aqui, assim, ó. Tenta lá. Ah, não, amor. A responsabilidade de trazer o fósforo era sua, agora você vai ficar ali igual o homem das cavernas. Às vezes pedra, a gente bate. Pera. Fogo, geralmente, é pra fazer comida. Mas a gente tem comida já pronta. Fogo é pra aquecer a gente, já tá super frio, é pra espantar bicho. Tinha 5 minutos atrás, tinha um tanto de urubu aqui. É, galera, mas eu não trouxe, então a gente vai ter que ficar... Abortar a missão. Ah, quer saber, vamos ter que desistir. Vamos entrar, eu tô morrendo de fome, vamos deixar essa fogueira pra lá mesmo. Eu e a Aninha, a gente trouxe à toa. Até que no início eu achei que ia ser difícil, mas tá rolando, né? Oh, que jantar gostoso, viu? Nossa, maravilhoso, gente. Matei minha fome aqui. Mas agora eu tô pensando uma coisa aqui. Quando a gente for dormir, aqui não cabe nós quatro não, cabe? Ah, a gente aperta, mas tá certo. Na embalagem tava falando que era pra quatro pessoas. É. Então, gente, agora vamos pra sobremesa. Nossa. De chocolate. Ó, que delícia, velho. Nossa, véio. Jade, arrasou, velho. Vocês pegaram coisas gostosas. Nossa. A nossa função aqui, ó, a gente fez. Cara, a gente tem que acampar todo dia. Isso daqui tá muito melhor do que a comida lá da casa. Depois que a gente acabar de comer, a gente podia dar um rolê pela praia, já que escureceu, dar um rolê na praia de noite. O que vocês acham? À noite? Cara, eu animo. Você lembra quando a gente era pequeno? Quando a gente ia pra praia com o papai, a gente saía à noite e ficava andando? Assim, deve ter o quê? Umas 2 horas que escureceu? Não tá tão tarde. Acho que dá pra sair de boa, hein? Mas deve a gente tem que tomar bastante cuidado. Cuidado com o quê? Gente, não sei. Vamos com a gente, velho. Agora que eu comecei a comer, eu vou continuar comendo por algumas horas. Ah, vambora. Vambora. Vocês ficam aqui tranquilo? Tá, mas não demora muito. Ó, se vocês demorarem mais de meia hora, eu vou buscar os dois pela orelha. Pode ficar de boa. Vamos lá, Guizão. Vamos lá, mano. Caraca. Cara, você tem certeza que você quer fazer isso? Dá um medo, não dá? Mano, eu não consigo ver absolutamente nada ao meu redor. Olha isso aqui. Estamos caminhando aqui pela praia. E, mano, se liga só no mar. Não sei se estão conseguindo ver, mas aqui. O mar tá bem aqui, galera. Olha só que da hora. A maré subiu, tipo, demais. E eu tô chocado. Não sabia que o mar chegava tão alto assim. Enfim, vamos continuar no rolê. Tomar cuidado pra gente não se perder. Eu contei aqui, a gente fez até agora 392, 93, 94 passos. Jade, já é o terceiro chip. Se os meninos demorarem mais um pouco, a gente vai acabar com toda a comida que tem na barraca. Com certeza absoluta, tá muito gostoso. Vai acabar toda a comida, mas não vou parar não. Não, a maresia parece que abre a fome da gente. Eu tô comendo de uma forma surreal aqui. A maresia, o tédio. É, não tem nada pra fazer aqui além de comer. Com certeza. Galera, achamos um sirizinho. Olha, será que ele quer ser nosso amigo? É, amigão, vem cá. Mano, vamos ver se a gente acha mais siri? Bom, vai, eu vou, então vou ter que andar com a luz pro chão. Bora. Oh, os meninos estão realmente demorando muito. Estão demais, tem um tempinho já que eles saíram, né? A gente acabou com a comida e nada deles. Será que a gente vai procurar? Eu tô realmente preocupada. Dá só uma olhadinha de fora, talvez eles estejam chegando já. Será que não? Não, Jade, não... Nem sinal? Nada. Tá um breu aqui fora. Será que eles estão precisando de alguma ajuda, alguma coisa? Eu não faço a mínima ideia. Eu falei pra eles não demorarem. Então eu tinha certeza que isso ia acontecer e a gente ia ficar preocupada. Nossa, e agora? Enaldo! Aqui. Esse aqui é dos grandes. Ele tá cavando. Olha aqui, ele vai se enterrar. Cadê? Eu não tô aqui, vendo. Aqui, olha. Ah, eu tô vendo aqui. Ele tá tentando se esconder, mano. Caraca. Ei, amigão, a gente não quer te machucar. Será que ele não quer morder a gente, não? Esse não morde, não, velho. Você pega ele. Aí não. Vai você. Guilherme, eu acho melhor a gente voltar, mano. Você acha? A gente já tá muito longe da cabana. Se a gente continuar, a gente pode acabar se perdendo. Mas eu quero achar mais siris. Eu tô gostando deles. Ah, cara, sei lá. Eu acho melhor a gente voltar, porque também tá muito escuro, tá muito tarde. Eu tô com um pouco de medo também. É, você que sabe. É, acho melhor a gente voltar. Acho que é mais seguro. Então vamos lá. As meninas estão ali. Fingir um barulho, só chegar batendo. Assim. Bater na barraca. Ah, não, susto. Mano, vai ser sacana, mano. Vamos. Bora. Pode entrar? Vocês demoraram, viu? Gente, olha que bagunça que vocês fizeram. Não, isso aqui
aqui foi do início, quando a gente do começou início? A comer. Do início? Quando eu cheguei aqui não tava essa bagunça, não. Tá parecendo que entrou um bicho aqui dentro. A gente tava comendo, só que no escuro, né? Então, pode ter derrubado. Uma notícia meio ruim pra dar pra vocês. O quê? Não, a gente. Não. Não, agora, nada, agora não, conta, ué. Que isso? A gente comeu toda a comida. Não. Escuta uma coisa, eu voltei de uma caminhada e estou com fome. Mas a gente comeu chips, uai. Vocês demoraram muito. Eu não tô acreditando nisso, sério mesmo. Vocês demoraram tanto que a gente não tinha mais nada pra fazer, além de comer. Então o que sobrou pra gente é o que tá no chão isso aqui. Ah, quer saber de uma coisa? Na boa, daqui as meninas acabaram com a comida, eu acho melhor a gente dormir, que a gente acorda amanhã logo e a gente pode voltar pra casa logo. Nossa, eu apoio muito essa ideia, porque eu tenho que fazer digestão, sabe? Não tá, né? Então vamos fechar essa barraca aqui. Caramba, que horas são? Ei, Aninha, acorda. Jade, Gui. Nós estamos com sono mó bom. Vocês estão com a lanterna do celular de vocês? Eu acordei com um barulho estranho. Oi, mano, vamos dormir, velho. Que barulho que é esse aqui? Caramba! Olha onde o mar tá chegando! Será que a maré subiu tanto? O mar tá do lado da barraca! Caraca, mano! Tá ficando muito perigoso, de verdade, se levar aqui. Não, levar não leva, mas eu tô chocado como é que a maré subiu tão rápido. Olha isso aqui, velho. Ai, Reinaldo! Vai entrar água na barraca, mano. Isso foi prova que a gente é amador. Porque a gente podia ter pensado que a maré ia subir, né? Gente, o universo estava nos avisando isso desde o cocô da Jade. Eu também. Foi o cocô, depois o urubu, depois a barraca estragada e agora quase uma enchente no meio da barraca. Caraca, mano. Olha isso, quando as ondas vêm, olha só aonde chega. Tá do lado da barraca. Olha, mano. Caraca. Sai da barraca, gente, sai da barraca. Tá perigoso. A água vai levar a barraca. Tudo que a gente tinha que viver nessa barraca. Eu acho que já deu. Foi boa a experiência, mas. Tá muito perigoso. Caraca, velho. Como que a maré subiu tão rápido, velho? Galera, realmente, que susto. Eu acordei completamente sem entender o barulho. Era a maré que tinha subido e tava quase chegando na barraca. Deu pra acampar, a gente acampou. Conseguimos ficar até bem tarde. Mas eu acho que é melhor a gente mudar as coisas embora rápido. Porque senão, galera, a maré tá subindo cada vez mais. Olha. E vai acabar levando a barraca. Vamos embora. Eu acho que a gente já viveu o que a gente viveu. Valeu. Valeu, experiência. Deu pra falar que a gente já acampou, né? Dá pra contar a história pro gente. Bom, galera, infelizmente a gente não conseguiu acordar no nosso acampamento, porque a maré subiu muito e chegou num nível que tava molhando literalmente a barraca, que nem vocês viram. Nós acampamos, porque a gente dormiu na barraca, mas a gente não conseguiu virar a noite. Mas é aquilo que o Gui falou, valeu a experiência. Valeu demais, foi bom enquanto durou, viu? História pra contar, e da próxima vez a gente chega mais preparado, a gente sabe que a maré sobe. E com mais comida também. Esse então, galera, foi o vídeo em que a gente tentou literalmente acampar na praia. Se vocês gostaram desse acampamento, já sabe, né? Deixa muito like no vídeo. Clica no botãozinho na joinha aí, ó. Explode o like. Se inscreve no canal se você não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo. Eu posto aqui 2 vídeos por dia pra vocês, um meio-dia, umas 19 horas. Então a sua inscrição é muito importante pra você não perder nada. Me siga também em todas as redes sociais: tem Instagram, tem TikTok, tem Twitter. Me siga em tudo pra gente ter um contato mais direto. Fora do YouTube também. E o canal e as redes sociais de todo mundo que aparece nesse vídeo também estão na descrição desse vídeo, galera. Agora eu vou pra minha cama que eu tô morrendo de dor nas costas. E é isso. Eu vou comer, eu acho. Eu também vou comer, mas bateu fome. Boa ideia. Eu vou dormir, você tá é doido. Valeu, gente. Até mais. E.